Pois é, moçada boa. Estamos aí mais numa andada no mato aqui, ó. Vamos ver se nós achamos rebação hoje aqui. Tem uns pés de brown aqui retado. O nosso objetivo é ir depois daquela matinha ali, ó. Tem uns pés de pau bom lá, mas eu quero ir depois lá, que tem uma aguinha, sabe? Vamos ver se tem umas bichas boas pra mostrar pra vocês. Até daqui a pouco. E tá passando é muito, viu? Vai ver um rebanho ali, ó. Duas, três. Acho que os quatro, ou mais aí. Viu? Mais duas ali, ó. Ó, menino. Mais duas aí. Ó. Lá depois desse outro seco, tem outro seco de galha fina. Eu não vou esperar lá, não. Beleza? E o céu hoje tá lindo, viu? Olha pra isso. Rapaz, o céu tá lindo demais, moço. Olha aqui no vão escuro, ó. E o sol ali tá brilhando, ó. Pois é, hoje aqui tô caminhando largo, viu? Pois é, moçada, deixa seu like aí, assina o sininho da notificação para receber mais novidade aí do canal, viu? E hoje nós vamos observar as rebaçãs, viu? Tô com a minha Hatz Strike Edge, é porque o celular tá dando zoom máximo aqui, ó. Usando chumbo, é mais barato, né? É bonito, viu? Eita, rapaz, eu fico encantado com o carro. Rebanho de pomba que passa. Ó. Rapaz, olha pra isso. Moço, é cada uma, parece uma galinha. É demais, moço. Hoje eu trouxe meu cachorro. Mesmo sem querer, eu trouxe ele. Ele veio pra me atrapalhar um bocado, mas eu vou dar um jeito nele. Ele é o marro. Ele é comportado. Eu mando ele deitar, ele fica de boa. Olha o bichinho vindo aí, ó. Ah.